Yo, estamos aqui, gang gang, a sangrar na mandioca como sempre, mais um dia de gravação, Placa Estúdio, sempre a fazer acontecer, pau! Eu sou Kao Knight, faz a cama de ring. Hoje a noite é fight, um gajo sorri. She call me, ela já tá louca de lingerie. Acabou, acabou, solta o novo single Midnight, keep on, keep on, keep on watching, follow the page and subscribe. Dá o telefone da coisa. She call me, Midnight, hey, she call me. Hoje a noite é fight, um gajo sorri. Provocou, vai levar com chicote. Me sufoca sempre com decote. Viciada, vagaba, molote na baga, faz poder. Yo, what's up? Como é que é, Jax? E no mais um vídeo, é na placa. Sangra na mandioca.